Rapaziada, estamos aqui para mais um episódio de The Crew Motorfest. E seguinte, tá? Vamos dar continuidade com a nossa playlist do Mustang, né? Que é da American Muscle. E tem algumas recompensas pra gente pegar assim que terminar a American Muscle. Que não é só da American Muscle, mas sim também outras recompensas. Eu peço pra vocês aí o seu like no início do vídeo pra você não esquecer ao decorrer. Muitos têm comentado que quer ajudar aí de uma forma o canal e não sabe. Mas a melhor forma de você me ajudar aqui, galera, é assistir o vídeo sem pular. Assistir ele por completo. Mesmo que você vá fazer outra coisa, deixa o vídeo aberto, deixa ele rolando aí. E também, claro, se você quiser se tornar um membro aqui no canal, é só clicar no botão aqui embaixo de seja membro ou no botão que é um coração, beleza? E galera, eu tô gravando esse vídeo aqui logo em seguida do último episódio, então eu não sei o resultado da votação que temos. Mas, contudo, né, todavia, eu vou continuar com a votação aqui neste vídeo para o próximo. E nesse daqui, galera, eu vou usar aqui, ó, o Honda Civic, que é um carro que eu não coloquei lá na votação e que eu acho que vale a pena a gente usar, tá? Vamos selecionar ele aqui, vamos aprimorar ele do jeito que tem, né, de peças pra colocar. Cadê? Colocar tudo aqui, peça 600, né, que esse carro aqui, ele é Street Tier 1, então ele só vai até o nível de PI de 600, tá vendo? Aí, ó, beleza, maravilha. Depois a gente dá uma melhoradinha nele nessa questão de neon, ou agora já mexemos nisso, né? Personalizar, customização, cadê aqui, ó, neon. Vamos remover esse neon aí, porque não dá, esse neon aí não dá, cara. Mas, ok, beleza. Vamos lá então agora fazer a nossa corrida, tá? Vamos pilotar ele. E vamos aqui entrar na nossa corrida, rapaziada. Que já tá aqui na frente, ó. Demorou? Bora lá, rapaziada. Bora lá, rapaziada. Caraca, mano, esse Mustang, ele é lindo, velho. Mustang não, é o Shelby, né? O Shelbyzão. This race is gonna get bloody. Relax. Your machine is the best in the pack. Just keep your strings tuned. Ó, ele já deu papo, ele falou que o nosso carro. Ele falou que o nosso carro aqui é o melhor que tem. Entre aí, entre todos os pessoais que tá correndo. Eagle eye and try to keep your machine under control. Olhos abertos. Olhos abertos, né? Vambora. Tô vacilando nas curvas aqui, hein, mano. Tô vacilando. Esse Camaro aqui, ó. Esse Camaro amarelo e preto. Ele dá sangue. Agora você pode deixar o Supercharged V8 fazer o talking. Bora, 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 bora. Bora que bora, bora que bora. Tô vacilando aqui, já era pra estar primeiro já, cara. Vou guardar a nitro, né? Vou guardar a nitro. Ih, isso não sai virar não, irmão. Caraca, mano, eu tentei embicar ali pra passar, derrei tudo, mas ok. Vira. Essa corridinha aqui tá mais acirrada, hein, do que as outras. Ó, fiquei em primeiro. Ai, caraca, vacilei. Ainda bem que tinha nitro, ó. Metade da corrida, eu tô em segundo ainda. Segura. Sai, irmão, sai, irmão. 60% de corrida e eu em primeiro agora. Falou que tá na cola, velho. Tá pra lá, meu parceiro. Aí. Curvinha God. Excelente. Cotovelo aqui na frente.
pra cortar um caminho aqui, ó. Ai, não, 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 não. Vacilo, vacilo. Bora, bora, bora. Vacilei, velho. Como é que eu não vi o carro ali? Vai me passando, vai me passando. Segura. Aí. Corta aquele caminho breve. Vambora agora, mano. Vambora. Tá quase acabando. Bora, bora, bora. Aí, boa. Great job, but the journey is far from over. You now know muscle cars have been around since the second half of the 20th century, but somehow we've yet to get you one of the classic oldies. Eu acho que ela falou ali que é a última corrida. Se eu não me engano, ela falou ali que é a última corrida, galera. E mais uma vez eu volto. Per Jim's request, we decided to catch you on the fly. Save the origin story for the grand finale. There's an absolute classic heading your way. A grail among collectors and Jim's greatest pride, the Mustang Boss 429. Mais uma vez eu volto a falar, tá, galera? Por que que eu não vou de avião até os outros pontos, né? Por que que eu vou andando de carro? Às vezes até corto o vídeo. Galera, eu não tenho avião. Prepare for the centerpiece of American muscle car history. Eu não tenho avião, não tenho moto, eu não importei a minha garagem do The Crew 2 pro The Crew Motorfest, tá? Eu tô deixando o jogo mais difícil, digamos, tá bom? Olha aí, hein, rapaziada. A Eleonor tá ali na frente, hein, cara. Que é a Eleonor ali, hein. Se não é, parece bem. Mas esse campeonato do Mustang é isso mesmo. A gente tá andando com toda a linha, né, Mustang. Aqui, ó, do lado. A Eleonor. Tira. E aí, beleza. Bora, bora. Show de bola. Aí, garoto, boa. Mustang Boss 429. Name speaks for itself. Bora. One of the oldest muscle cars. Still one of the greatest too, honestly. Não consegui ver o que ele falou ali, mas ok. Ah, e outra coisa também, tá, galera? Tem pilotos aí profissionais, né, de The Crew Motorfest já. Eu falo isso porque eu assisto o pessoal correndo no modo online e o cara ganha em primeiro todas as corridas no modo online. Todas. Literalmente todas. E ele me passou uma configuração de controle pra colocar, né, pra você controlar melhor o carro e tal, pra ter melhor resposta em freio, acelerador, direção. Eu já estou usando e a diferença é nítida. E outra coisa também que ele indicou a fazer é ligar o TCS e o ESP. Porque o esquema aqui de você passar na grama no The Crew Motorfest é muito bizarro no modo online. An icon. It shaped the golden age of muscle cars from the 60s to the early 70s. This was one of the top dogs. The age when these cars stopped being called hot rods or drag racing cars and became muscle cars. Você pode estar com um carro, galera, que tem 100% grip, tanto para asfalto quanto para off-road. That's right. Mas the hot rodding mindset had been around since the early 50s. It wasn't until the 60s that the term muscle car popped up, embodying an entire generation's rebellious state of mind. Mas se você sai do asfalto e vai pra terra, né, pra grama, o carro ele sai de lado sozinho. Você pode estar andando sem virar o analógico, ele vira de lado. General, é bizarro. Man. Ever heard of Woodward
Avenue? A renowned street for car duels back in the day. Caraca! Ele deu uma referência aí, hein, rapaziada. Quem pegou a referência aí, comenta aí embaixo, tá? Quem pegou essa referência aí, comenta aí embaixo. Caraca, velho. Ainda bem que eu consegui ler. Beleza. São três voltas. Já estamos indo pra última volta, né, agora. E tá tranquilo, né? Tava ruim no começo, mas tá tranquilo agora. É isso que eu falo pra vocês. Quando você coloca no difícil... Assim, você coloca no difícil e você fica atrás dos bots por um determinado tempo, eles ficam muito roubados, cara. Mas depois que você passa eles e ganha uma certa distância, já era. Parece que fica fácil. Eu estou jogando no difícil, tá, galera? Está no difícil. Eu mostrei isso aí no último episódio, tá? Oi, caraca! Eu mostrei aí no último episódio as assistências também que eu estou usando ou não. E também volto a dizer que eu estou jogando modo online do jogo todo dia a partir da 1 hora da tarde lá no meu canal de lives, que é o primeiro link na descrição, tá bom? Quer jogar online ou quer jogar em cooperação aí o modo campanha, tá? Cola na live, mano. Primeiro link da descrição, lembrando que eu mando um salve pro pessoal que é membro Prime aqui no canal. Então se você tem um Amazon Prime, Prime Video, você consegue se inscrever lá no canal como um membro gratuitamente, cara. Well, what can I say? You got the muscle car spirit in you. Actually, I know. It's time to reap your reward. Your vehicle is ready for you to claim. The muscle car spirit can be described in many ways. But nothing speaks to it better than a head-on encounter with the Chrome itself. I hope you've enjoyed this wild experience to its fullest. Bora, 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 rapaziada. Ai, eu bati. Eu tô fazendo um negócio de fuga e eu bati ali. Aí, muiu. Já era. Mas enfim, vamos lá que agora eu acho que é pra pegar a recompensa, entendeu? As much eu as Jim would have liked to stick around, his expertise and passion are already requested elsewhere. But he left a special note for you. It says, never thought riding passenger could be this much fun. Keep on rocking. P.S. Hope you'll dig the souvenir. As ideias, beleza. É a recompensa, galera. Vamos lá pegar, bora. Caraca, mano, olha esse Shelby. Caraca, velho, eu não sabia que a gente ia ganhar um Shelbão desse, não. Eu imaginei que a gente ia ganhar, sim, um carro da Mustang, mas não esse. Eu achei que era aquele vermelho lá, laranja, sei lá. Caraca, velho, pera aí, já vamos ver ele. Já vamos aproveitar que estamos aqui no menu. E aqui tem recompensas, tá, galera? Cadê? Aqui, ó, recompensa do Main Stage. Mano, essas cutscenezinhas do jogo é... This month is going to be chock full of spectacle. 4 weeks of themed events featuring the land of opportunity. Tell the tale of America the only way it can be told. Driving wild and riding free. Muscle power. Aquele maluco careca dirigindo um Muscle ali, hein? Quem pegou a referência, rapaziada? American Dust e American Racing. Finish with a flourish and you might get to live out the American dream. Olha o carrinho. And win a prize.
It's a chance you wouldn't want to miss out on. Quem pegou aquela referência, galera, de um careca pilotando um Dodge, galera? Quem pegou essa referência aí? Comenta aí embaixo. Quero saber se você pegou essa referência e de onde que é. Ó, aqui tem 3 recompensas. 5% a mais de XP. 5 pontos de lenda. E um Pontiac Firebird, cara. Transa M. É o, não é o Transa M, né? Mas é um TA, né? E aqui 50 mil de Buckings. Caraca, rapaziada. Show de bola. Bom, vamos ver o nosso Mustang aqui, cara. Caraca, velho. Olha isso aqui. Será que mexe o blower? Deixa eu ver. Mexe, velho. Olha lá. O blower mexe, velho. Caraca, mano. Que... Mano. Não é o Mustang, tá? Eu sei, galera. Eu sei, tá? Aqui se a gente vem em veículos. Tá ali, ó. Mustang Shelby GT500. Eu falo Mustang. Tem gente que fala que, ah, LG, não é o Mustang. Mas é, ué. Tô comentando isso porque muitas pessoas já quase quiseram me bater aí por ter falado que era Mustang. Mas Shelby GT500, tá bom? É um Tribute Edition. Nós estávamos usando o Honda Civic. Eu acho que é justo agora a gente usar o Mustang nesse episódio, né, galera? Vamos aprimorar ele aqui e vamos usar ele pra fazer o nosso próximo evento, tá? E vamos colocar tudo aqui no máximo, né? No máximo que dá pra colocar. Tudo, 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 tudo. Escape, suspensão. Ele é um Tier 1, tá? Ele é um Street Tier... Não, Tier 2, na verdade. Minto, né? Ele é um Street Tier 2. 990 de BHP de roda, né? 900 HP de roda. Então, deve estar com mais de 1000 cavalos esse carro. E com velocidade máxima de 361 km por hora. Vê se não tá agressivo esse carro, rapaziada. Pelo amor. Personalização. Só dá pra mexer em cor, decoração, customização aqui, beleza? E decoração, vamos ver. Bom, eu achei essa decoração aqui legal, só que, sei lá, não sei muito bem se eu gostei ou não. Vou colocar de qualquer jeito, tá? Se vocês não gostaram, comentem aqui embaixo, porque depois eu tiro ou troco somente a cor do carro. Mas vamos lá, vamos pilotar. A nossa próxima playlist, galera, vamos fazer aqui a playlist da Lamborghini. Cadê? Vamos ver aqui se ela tá perto. Atividades. Aqui, ó, playlist da Lamborghini, tá? Vamos colocar aqui pra ativar. Ela tem que comprar uma Lamborghini Miura. Ai, cara, tem que comprar uma Lamborghini Miura, velho. Vamos ver o pacote. O pacote é 800 mil. Olha isso, é 800 mil. Caraca, mano, essa Lamborghini aqui é zenza. Que isso, meu parceiro. É, Lamborghini Essenza, braba, tá? Mas beleza. E essa aqui, quanto que é o valor dela? Ah, 400 mil, né? Bom, vamos fazer melhor, tá? Vamos fazer melhor. Falei que ia fazer da Lamborghini? Falei, mas vamos fazer aqui o do Donut Média. Vamos? É só apertar aqui pra cima, selecionar aqui a do Donut Média e colocar... É, deixa eu ver, definir ponto de rota. Aí, ó. Bora lá, rapaziada. É só escolher a próxima atividade, let's go, vamos lá. Será que ela vai falar alguma coisa ao chegar lá? I bet the next experience we have in store will knock your socks off. Bora, it's the product of a unique partnership. The Motorfest is teaming up with one of the most colorful crew of automotive influencers you can find on the web. Donut Media. Donut Media. Embora. Guys are the real deal. Their philosophy that cars are for everyone, combined with their electric energy, makes their content stand out like, I quote, above horse in a pasture of ponies. Hoje ela tá falante, hein, cara. Tem vezes que ela não fala nada. Hoje ela tá falante. Hoje ela está falante. Ó, dá pra ver de longe já a rosquinha lá, ó. Do Donut Media. Já dá pra ver de longe a rosquinha lá, que da hora, cara. Beleza, beleza. Show de bola, vamos lá, bora. Cadê a entrada aqui, ó? Chegamos. I got a question for you guys. And buckle up, Buttercup, because it's doozy. Vai ser um baque. Freaking lightning, baby! Boom! Yes, toy!
Listen up, you buff horses. I've got 7 questions that you need to answer by getting behind the wheel of some of the most iconic cars the world has ever seen. Here we go. Boom! The car world is made up of rivalries and unanswered questions. You need to settle them once and for all. More power, baby! Will it be easy? I don't think so. That's why I love it. He gives the people what they need to hear. Lightning! And in the end, I need you to answer the biggest question of them all. Who rules the streets? That is the most badass thing I have ever heard of. Eu não sei se você... Power, baby! Ah, cara, eu cortei, né? Eu não sei se vocês acompanham, mas é muito engraçado, cara. Rolling. Principalmente essa frase dele. One power, baby! Muito da hora. Beleza, eventos ali disponíveis. São 3, 4, 5, 6 eventos. 4 proezas e 5 oportunidades de fotos. Eu tava pensando no seguinte, galera. Não sei se eu faço uma live fazendo essas proezas, né? De todos os outros... das outras listas, né? Playlists. Aqui com vocês. Não sei se eu faço. Vamos para o próximo objetivo. Eu tô pensando seriamente em fazer, tá? Mas é que pra mim vai ser bem puxado, porque... Eu já faço live na Twitch, cara. A tarde inteira. Se eu fosse fazer a live aqui no YouTube, eu teria que fazer à noite. Então, não sei. Vamos ver, vai que dá certo algum dia de eu fazer, eu aviso vocês. They need you to conduct a special experiment before settling down in the city. I'm not gonna lie, James wants to start big here. Quase que eu passei reto, I don't want to spoil the surprise, so I'll just give you one clue. The first question involves Italy at its finest. Caraca! Não. Não é possível que a gente vai andar de Ferrari. Ela falou que a dica do carro aqui é da Itália. Mano, Ferrari, velho. Ferrari and Lamborghini have been rivals since they were babies. It's true. But don't look it up. Before we set up camp downtown, you'll be racing through the countryside in the Italian supercar of your choice. Either the Ferrari F12 Balinetta, Balinetta, cara. Which beast owns the mountain? The Italian stallion or the Stromboli bully? Polenteiro. Ele chamou a Lamborghini de polenteiro, velho. Bom, eu vou de Ferrari, tá, galera? Berlinetta, acho que não é sempre que a gente usa um carro desse aqui. Huracan a gente já usou em outros jogos, já trouxe aqui vídeos de Huracan. Mas de Berlinetta eu acho que eu nunca trouxe. Posso ter jogado com ela lá em Forza Horizon, tipo, sei lá, 2, 3, 1, 4, não sei. Mas, vamos lá. The Ferrari, saddle up, you Italian cowboy. Bora lá, rapaziada. É Ferrari versus Lamborghini. Tem muitas pessoas que não curtem essa Ferrari. Eu acho a Ferrari muito top. Segura. Ah, e teve gente que comentou desse drone, né? Em outra cutscene. Mas eu quero deixar claro pra vocês, galera, que existe drone que alcança até 400 km/h, tá? Tipo assim, vocês zoaram. Pô, o drone é batendo 200 km/h. Que mentira, mas não. Foi recentemente lançado um drone que quase bate 400 km/h. Hey, no pressure, but these cars are like really expensive, so try not to crash and burn, ok? Caraca, tomei um X da Lamborghini. Calma aí, respeita a Ferrari, Lambo. Respeita, respeita. Olha o bonecão dele ali, velho. One power, baby. Caraca, dang, dude. What a viewpoint. It really makes you think.
Segura. Ai, caraca, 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 velho. Esse daqui tá escorregando, hein, velho. Esse carro tá escorregando. Segura. A Lamborghini aí, velho, tá batendo, hein? Oh yeah, I should have mentioned there's gonna be turns. Sorry. Segura. Aí. Bora. Bora, one power, baby. Bora. Acelera, acelera. Freia bem aqui agora. Show, garoto. Curvinha excelente. Ai, segura. Caraca. Faz uma curva boa e na sequência já faz uma péssima, né? Dá pra dar aquela equilibrada. Arrependeu, né? Que arrependeu o que, rapaz? Bora. Full Italian power. Give me the gravy, grandma. One power, baby. No time to rest on your laurels. Keep going, driver. Bora. Now that you've met the donut team, you probably have a better idea of what you're getting into. But trust me, you're still in for a few surprises. Tem mais surpresa? O que será que ele tá aprontando agora? Pelo que eu vi aqui, vão ser tipo umas quests, né? From now on, the city is going to be your playground. And your first urban challenge will be a rough and tumble American street brawl. I can't tell you much more right now. Mais cool, we agreed that James will be the one to give you all the details. Passei. Pelo jeito ali, acho que agora vai ser Muscle Car. E sempre vai ter tipo uma competição, tipo, de um carro contra o outro. A gente escolhe um. Eu acho que vai ser sempre assim, quer ver? Vamos lá. Alright, tough boys and girls, you think you've got muscles? Well, how about you take it to the streets in a Chevy Camaro ZL1 or a Shelby Mustang GT500 to find out who's got the biggest American muscles? Spoiler, it's me. Mas esse maluco é muito besta, velho. Bom, já estamos com o Shelby GT500 andando na rua, né, galera? Então vamos andar com o Camaro, tá bom? Vamos lá, bora. The Camaro ZL1. Go get that dinner. Bora, rapaziada, bora. A largada sem controle de tração ou estabilidade, cara, demora muito. O carro derrapa muito. Tem que sair tipo igual o RWD nos Forza. E aqui você me entende. A maioria dos carros aqui você tem que sair igualzinho os RWD apelão do FH5, o Full Power. Com um acelerador bem de boa. Bora. Uma coceirinha no nariz uma hora dessa, velho. Deixa eu apertar start. Bom, pra vocês aí foi segundos, né? Ah, eu vou ter que voltar, hein? Não, vai dar. Não precisa voltar, não. Precisa voltar, não. Só me concentrar aqui de novo que dá certo. Bora. São duas voltas, hein? Cotovelo aqui brabíssimo. Aí, tamo em primeiro. Continua assim. Curvinha. Nice job! Feels good to be in the bosta. Ramelei.
Time to flex that car's muscle. I'm flexing right now, you just can't see it. Bora, mano. Tô perdendo já, hein. Já tô perdendo. Mas vamos lá que dá pra gente ganhar ainda. Dá pra gente ganhar. Sorry, that's just the drone talking. He's very excited. Don't mind him. Olha o que tá acelerando, hein, véi. Bora. O carro não freou, mano. Freiei até o máximo aqui, não freou, velho. Segurei o freio até o máximo. Ele não foi. Mas, ó, o Mustang ficou pra trás. O Mustangzinho ficou pra trás. Agora chegou junto, mas vambora. Who's got the buffest American muscles? Let's find out. E... boa, garoto. Nossa, curvinha agora foi God, hein? Agora foi o fino do fino. Watch out for that curve. Aê, garoto. Boa, garoto. Também. Também. Aí segura. Bora, bora. Boa, tamo indo bem agora, hein, cara. Agora já era pra você, meu parceiro. Eu tô longe pra caraca dele. Reta final, ó. Bora, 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 bora. Home stretch, dude. Hammer down. No time to rest on your laurels. Keep going, driver. Bora pro próximo, galera. Enjoying the ride with Donut Media so far? Sim. Let's dive even deeper into their world then. Bora. The Donut Crew has all kinds of shows on their channel. In one of them, they pit cheap parts against the high-end versions. It's called Hilo, and that's exactly what you're going to get a taste of now. Ah, eu sei qual que é essa. É o High versus Low, né? Que é o 350Z ou 370Z. Tenho certeza. Bora lá, vamos ver. Nissanzinho. And during this workshop, you'll be driving the oh so lovely Nissan 370Z Nismo. Nossa, tinha que passar 15 e poucos km por hora ali, é? Eu até fiquei quieto, mas chegamos. Nothing is more iconic than low car. Except for high car. In this time attack, you'll get to drive both 370Zs for one lap each on the same track to find out for yourself what the difference between cheap mods and expensive mods really is. Can you beat your own time switching from low car to high car? Show us then. Does more expensive mean more better? I mean, yeah. No, definitely. Doesn't. We did it in real life. É isso mesmo, galera. Nissan. Só que eu já vi com 350Z. Agora é com 370Z. Né? Neste jogo eu falo é com 370. Mas o que eu vi era com 350 lá no Forza. No Forza é com 350Z. Bora, bora. Acelera. Se vira. Esse carrinho aqui ele sai de traseira, hein? Meu amigo, ele foi feito pra sair de traseira. Meu amigo. Beleza. Uou. Opa, segura a curvinha. Tem uma saidinha aqui assim. Já freia ali. Curvinha bem fechada. Ai, quase. Boa, boa.
Segura. Bora que bora. Acho que é uma volta de cada, não é? Eu acho que é. Não... É uma volta com esse carro e uma volta com o outro. Segura. Bora. É isso mesmo. Olha, até o som muda, velho. Até o som do carro muda, cara. Que insano. Tá exagerando, não. Olha o som desse carro, que lindo, velho. Ok, we've done the whole part switching thingy, brakes, tires, suspension, exhaust. Only the best for my baby. É, ele falou que mexeu no escapamento. I believe he slightly scratched the paint. Caraca. Here comes the straight line. Time to put that Nismo high car to the test. Punch it! Segura, segura, segura. Quase que deu ruim. Hey, I know you're focused on driving right now, but I just want to call out that I'm doing a really good job flying this drone. It's my first aê, day. Garoto. Nailing it. Segura. Oi. Vai de batida não. Boa, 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 boa. Eita lasqueira, eita lasqueira. Exagerei ali, exagerei. Boa. So, what do you think? Does more expensive mean more better? Congratulations, driver. On to the next one. Próxima, vamos lá pra próxima, bora. As you know, we're sticking to urban terrain for the next event, but análise we're urbana? Kicking the intensity up a notch. Motorfest has provided Donut Media with two incredible cars. And knowing James, you can be sure they'll be put to good use. James? Quem é James? Ai, vira aqui, vira aqui, vira aqui, vira aqui, vira aqui. Quase que eu passo reto. Pegamos. Motorfest gave us two hypercars with more power than anyone essa would ever need. É insano. Choose between the Bugatti 138 and the Koenigsegg Jesko and race through downtown Honolulu. Which car will set the new downtown speed record? And who will split an order of shaved ice with me? Hey, can we get some shaved ice on set? Oh, yeah, good luck. Bora, galera, agora temos que escolher entre o Koenigsegg Jesko, né, 2020, e a Bugatti 110. 110, né, 110, eu não sei como é que pronuncia direito, me perdoem, mas eu vou de Bugatti, tá, galera? Vamos lá, de Bugateira. Uou, someone woke up in a new Bugatti. Bora lá, rapaziada, eu já trouxe essa Bugatti aqui em Need for Speed Payback com mod, tá, galera? Lançou um mod aí que adicionava esse carro no jogo, eu coloquei lá e fiz um vídeo lá no Need for Speed Payback. Olha o carro, já tá 400 por hora já, velho, quase. 400 por hora agora. Ai, caraca, quase que eu bato, velho. Mano, olha isso, velho. 450 por hora, velho. Mó power, baby. Ui. Vai ser difícil pegar aquele Jesko ali, hein, cara. Jesko também tá power, baby. Ah, eu jurava que dava pra quebrar. Jurava que dava pra quebrar a grade. Nossa, olha, ele sumiu. O Koenigsegg sumiu. Lascou.
O Nex é que sumiu, véi. E agora? After the docks, how about a little tour of the countryside? Mano, vou buscar mais não, véi. O Nex tá lá na curva já. Bora, bora. This is a não really vou conseguir nice buscar. Pretty sure you're ruining the property values, though. Bora, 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 bora. Tenta buscar, tenta buscar. Uma power, baby. I'll respect the car. Bora, bora, bora. Tamo alcançando. Estamos tentando, né? You guys are destroying the previous downtown speed record, but which car's gonna set the new record? The suspense is killing me. I gotta sit down. km/h, velho. E eu não alcanço o Jeff. 350 km per hour in the city? Já era. I don't know, that's gotta be at least 100 miles. Não vai conseguir não, velho. Vou ter que reiniciar, velho. Um vacilinho, hein? Que bobeira, velho. Finish line is right there. Oh, power, baby. Great job. Oh, galera, não precisou reiniciar não. Não precisou reiniciar, apareceu lá um vistinho de ativo, né, o evento, né, então acho não, né, não vai ter que reiniciar. Ali tem um radarzinho, é um radar aqui ali? É, não é um radar na verdade, né, é um negocinho que você tem que passar assim, ó. Aí, vamos fazer isso aqui, bora. Segura, segura. Mano, olha o tanto de NPC pra atrapalhar, velho. Ai, me quebra, hein. Bora, ei, garoto. Ia lá pra trás o negócio, mano. Tem que voltar tudinho. Na verdade, calma aí. Calma aí, rapaziada. Vamos deixar pra terminar, né, no próximo episódio. Eu espero que vocês tenham curtido esse episódio de hoje. Se você assistiu aí e gostou, não esqueça, galera, o seu like, que é muito importante. Se inscreva, ativa e o sino. Te vejo amanhã. Um grande abraço e valeu!